Hoje eu estou aqui para gravar um desafio, mais um desafio. Hoje eu vim gravar mais um desafio Monster High da Júlia Silva. E dessa vez é o desafio Erro de Gravação. A gente sempre erra um pouquinho quando a gente está gravando, né? Quer dizer, a gente nem... O que eu falo depois? Quer dizer, mas até que é divertido. Se você quiser ver todos os erros de gravações, nem todos. Olha aí. 1, 2, 3 e... Preparada? Não, peraí. Eu vou abaixar um pouquinho. Não, peraí. Pronto. Oi, pessoal. Hoje... Fiz que nem a Júlia sem querer. Hoje eu tô viajando com a minha irmã Letícia. De um avião. Grande piscina! Como que eu tinha uma... Só que eu passo no banheiro hoje. Rapidinho. Ai, tá gelado. Mãe, tá gravando? Tá. O quê? Fugiu a parede, mãe. Ixi, já indo. E agora? Sai com água e sabão. Responda. Não saiu tão fácil quanto eu pensei. Pessoal, hoje vou mostrar três coisinhas novas do Frozen. Ó, Frozen? Acho que é Monster High. Frozen! Arma? Ai, meu Deus. Frozen! Piu, piu! Respira fundo. Não tão fundo. Ai, eu sentei no formigueiro mesmo. Eu só acho que fui rápida. Ai, ainda tem formiga em mim. Pessoal, olha só como ficou o pratinho. Ai. O nome do meu pai é Renato. Então a imaginação. Eu nunca sei que essa palavra. Em homenagem. Em homenageação. Em homenagem. E é em homenagem a ele. Pessoal, eu já separei. Separei. Pessoal. Pessoal. Vídeo cacecadas. Cacecadas. Eu falo vídeo cacetadas. Opa! Quase que rolou uma vídeo cacetada agora. Pessoal, o meu cabelo já tá pronto e minha maquiagem tão. Ficou robô, né? Você se me do robô, né? É, Mazinha. Cristo. Vai, paga bico. Vai, paga bico. Na verdade, eu acho que você acabou de pegar o bico. Tipo, é muito. Como um golinho de água, você já tá dando aquele barulhinho esquisito com a boca. Para com isso, Letícia. Essa não é... Esse não é o último da música. Música. Music. Bom, pessoal, foi. Calma aí, deixa. Bom, pessoal. Um beijo monstruoso e eletrizante aí pra você, Júlia. Deixa eu cantar, é kombucha? Eu já... Eu tô bem.